ver. Aqui edição especial, né? Batalha das Venenosas agora, né? Que era a antiga Batalha das Minas. Da diversidade. E agora, Batalha das Venenosas, né? Em homenagem à nossa parceira aí, Venenosa MC, certo? Que partiu dessa por uma melhor. Tá olhando por nós lá de cima agora. Pra fazer essa batalha aqui em homenagem pra ela. Tô muito agradecidos aí pelo convite, Batalha da Aldeia, certo? Pô, eu tenho certeza que ela ia adorar essa edição, mano, nós apresentando o bagulho. E, mano, nós vamos fazer isso por ela, certo? E o que eu mais gostava na Venenosa, mano, era a risada dela. Então eu quero ver todo mundo feliz, todo mundo alegre, certo, mano? A gente tá sentindo a dor da perda dela. Com certeza é uma pessoa que vai fazer muita falta pra gente. A gente tem que lembrar dela com nós nos momentos bons. Tenho certeza que foram só momentos bons, mano. Ela é uma pessoa de muita luz, de muito amor, certo? É isso. E deixar aqui também, né, registrado que ela também lutava pra isso, né? Tipo, pelas minas, por incluir, né, a gente em todos os espaços, né? Tantas vezes que ela levou nós pra Batalha das Capivaras, fala aí. Era sempre uma treta, porque toda vez que nós pisávamos na Batalha das Capivaras, tinha uma treta, porque os caras não queriam entender que tinha mina batalhando, tá ligado? Que tinha outras pessoas além dos caras ali, né, batalhando. Então, tipo, era sempre uma treta, mas sempre que a gente pisava em Sorocaba, em Votorantim, foi muito especial pra gente. E acredito que a gente vai levar esse legado pra frente, com certeza. Não só nós aqui, né, em São Paulo, como o pessoal do interior também, que segue sendo resistência, certo? Salve a Batalha das Capivaras, salve a Batalha do Cianê, certo? E todo mundo aí que tá nesse corre. E Votorantim, Sorocaba e região aí, certo? Exatamente, mano. É isso. Muito barulho aí pra Venenosa, né? Muito barulho pra Venenosa, mano. Ela é brava. Ela vai continuar sendo brava, porque o que ela construiu, mano, não tem como apagar. Ela já fez um legado gigantesco. Foi pela Batalha das Capivaras, certo? Tanto quanto na Batalha da Aldeia, marcando presença. É, apresentando batalha ou batalhando em várias batalhas pelo Brasil, por onde ela passou, em várias casas, vários corações onde ela deixou e marcou a presença dela, certo? Venenosa vive, porra! Venenosa presente! É isso, vamos começar então essa batalha? Bora!